O céu azul do sertão, céu que é teto para muitos sertanejos. Esse céu azul é paisagem sertaneja, mas também os grandes lajedos, as grandes pedras, os grandes paredões. Esses sempre foram vistos desde a pré-história, marcaram ambientes, importantíssimos pontos de caça e de boa visibilidade. Neles, muitos pré-históricos pintaram, deixaram sua marca, mas também nesses paredões eles habitaram, nas locas e cavernas desse ambiente inóspito, mas ao mesmo tempo muito bonito. O semiárido é também detentor de grande riqueza de recursos naturais. E, com certeza, esses recursos foram levados em consideração pelos grupos pré-históricos chamados ditos pré-coloniais que aqui ocuparam. Os recursos do semiárido incluem muitos animais, como aves, répteis, mamíferos e também muitas plantas de importância até hoje econômica, como, por exemplo, o tão importante licuri. O oricuri, como ele é popularmente conhecido, ou Ciagrus coronata, que é o seu nome científico, ele era bastante utilizado pelos povos antepassados, principalmente que viviam no semiárido, né? Pois essa palmeira, ela é nativa do semiárido. Com o objetivo de estudar a utilização de plantas e outros recursos do semiárido, do Laboratório de Arqueologia e Paleontologia da Universidade do Estado da Bahia, sediado no município de Senhor do Bonfim, norte do estado, vem desenvolvendo pesquisas em vários municípios inseridos em ambientes de Caatinga e Cerrado. As pesquisas da equipe do Laboratório de Arqueologia e Paleontologia têm se direcionado ao estudo de restos de vegetais e fauna inseridos em fogueiras pré-históricas, bem como da existência de materiais em rocha lascada e polida e também cerâmicos. Mas, além desses vestígios, estuda também os sítios de pinturas e gravuras rupestres que estão distribuídos por vários municípios do nosso semiárido nordestino. Sítios arqueológicos são locais onde se encontram vestígios de atividade humana, tais como as pinturas rupestres, construções antigas, artefatos, entre outros. Os sítios arqueológicos, são vitrines de expressões do passado e fazem parte da nossa cultura. Por isso é tão importante preservá-los. Em muitas das pesquisas arqueológicas de escavação realizadas pelo laboratório, se observam restos de antigas fogueiras, essas representadas por acúmulos de carvões e cinzas. Nelas é possível encontrar pequenos fragmentos de ossos de animais e também sementes de vegetais que foram utilizados pelos grupos pré-históricos que habitaram o semiárido. Os antepassados do semiárido baiano, eles mantinham uma ampla e estreita relação com o ambiente em que viviam, sendo o semiárido muitas vezes um cenário das interações humanas com os animais e com os vegetais. Então era costume desses grupos humanos coletar, caçar, né, para suprir a sua necessidade diária de alimentação ali do seu cotidiano. Então, muitas vezes, esses grupos sociais, eles coletavam caracóis, as lesmas, e elas eram utilizadas não só para alimentação, por ter uma grande quantidade de cálcio, né, por ser uma fonte de cálcio, mas para auxiliar também na combustão, para auxiliar como combustível ali nas fogueiras. E, além disso, essas conchas eram utilizadas também como instrumento musical. Comiam o animal, a lesma, e a concha eles utilizavam como instrumento musical, como raspadores, então tinha uma ampla utilização. Outros animais também eram coletados, né? É comum em sítios arqueológicos do semiárido você encontrar pequenos roedores, né? Como restos de animais, como restos alimentícios. Essa relação do homem do homem com esses animais, eles nos permite entender a sua dieta, as suas preferências alimentares, né? Nos permite obter informações sobre a presença de determinados animais naquele ambiente que possivelmente naquele período existia e hoje não existe mais.
Existem vários tipos de sítios arqueológicos. Alguns estão em ambientes de cavernas, de abrigos, outros, porém, estão a céu aberto. Os sítios arqueológicos podem apresentar material em superfície ou não. No semiárido, podemos encontrar sítios arqueológicos nos mais variados locais, desde o alto das serras até as margens de rios. Desde locais extremamente secos a locais com bastante disponibilidade de água. O homem pré-histórico ou pré-colonial de nossa região, ele tinha que sobreviver com o que existia, com o que existia na natureza disponível para ele. E essas ocupações se davam de acordo, obviamente, com a cultura de cada povo, de cada grupo, mas também de acordo com as disponibilidades de recursos existentes. Então, as ocupações priorizavam proximidade da água, né, proximidade de água em riachos, rios, mas também eles buscavam, em épocas de chuva, presenças de lagoas, para que fossem feitas as coletas e caças necessárias, mas também os seus rituais. Os grupos humanos que habitaram esse nosso território, né, os chamados grupos pré-históricos ou pré-coloniais, estavam aqui também desfrutando de toda essa potencialidade que o semiárido dispunha e também dispõe até hoje. A gente sabe que muitas comunidades vivem do extrativismo vegetal, da caça e da coleta de vários produtos que são originários e endêmicos, inclusive, do nosso semiárido nordestino. Bom, na pré-história, esses grupos humanos que aqui habitaram, eles caçavam pequenos animais, eventualmente também animais de maior porte, coletavam frutos e outros vegetais, tubérculos, etc. Os grupos mais antigos praticavam a coleta, mas os mais recentes eram capazes de praticar uma cultura rudimentar de vegetais, como abóbora e outros elementos, como mandioca. Mas a vida, com certeza, não era fácil, pois além de retirar esses frutos da terra, eles também tinham que fabricar seus próprios instrumentos. Se hoje em dia um caçador vai ao campo, às matas, às serras caçar e leva sua espingarda, seu instrumental, naquela época o homem pré-histórico tinha que fabricar seu próprio instrumento. Um importante tipo de matéria-prima que os habitantes pré-históricos buscavam eram as rochas. Essas se transformavam em artefatos líticos que eram utilizados nas caçadas e também para o plantio. Na pré-história, ocorreu o lascamento das rochas para a confecção dos artefatos. Esse lascamento era realizado batendo uma pedra contra a outra. A maioria dos artefatos eram produzidos de rocha e esses poderiam ser utilizados para rasgar, cortar, moer, esmagar e esmagar. E tinham como principal matéria-prima o sílex, o quartzo, o arenito e o calcário. A rocha, enquanto matéria-prima importante na pré-história, não serviu apenas para a fabricação de artefatos, mas também está relacionada com a arte rupestre, com a confecção de tintas para pintura. A pedra de óxido, ou ocre, era geralmente macerado até se tornar um pó e era misturado a ovos e ao sangue dos animais que essas pessoas caçavam para fabricar uma tinta que era utilizada em suas pinturas rupestres. Então, o material lítico é muito importante na pesquisa arqueológica, porque é através de uma rocha que muito da história dos nossos antepassados é descoberta. Um outro tipo de vestígio arqueológico muito comum são os vestígios cerâmicos, que se apresentam sob a forma de cacos ou fragmentos de vasilhames. Essas cerâmicas arqueológicas pré-históricas normalmente apresentam uma faixa enegrecida no centro, que são resultantes de queimas feitas em ambientes abertos, sem fornos. As cerâmicas arqueológicas nada mais são que fragmentos, peças de barro e utensílios de barro que eram utilizados pelos nossos antepassados. A cerâmica, ela é um dos utensílios mais antigos dentro das sociedades, né? E está distribuído pelo mundo todo. Em todos os locais do mundo
onde tem escavações arqueológicas, a gente consegue encontrar fragmentos cerâmicos. Eles eram feitos inicialmente a partir de cestos. Esses cestos eram cobertos por argila e essa argila não era queimada. Então, não era um vasilhame que poderia ser colocado água, por exemplo. Com o passar dos anos, essa tecnologia ela foi melhorando. Então, alguns grupos descobriram que poderia ser assado, esse barro poderia ser assado. Então, faziam os formatos das peças, colocavam no fogo, assava e esse assamento proporcionava impermeabilidade. Então, eles já começaram a poder fazer o armazenamento e o transporte de água com esses utensílios e o cozimento de alimentos. Outro tipo de vestígio arqueológico são os sítios de arte rupestre ou de representações rupestres, que podem ser pinturas ou gravuras. Esses chamam atenção pela beleza e imponência em que estão destacados em vários paredões do nosso semiárido nordestino. Ao longo destes mais de 10 anos de pesquisa realizada na microrregião do Senhor do Bonfim, e em específico no município de Campo Formoso, temos encontrado diversos sítios com elementos característicos das diversas tradições mais comuns do Nordeste. Neste município, temos levantamento de mais de 30 sítios de pintura rupestre, fora inúmeros outros sítios cerâmicos e líticos registrados, além dos sítios históricos. Durante as escavações arqueológicas, podem ser encontrados imensas quantidades de vestígios que são guardados nos acervos dos laboratórios de pesquisas em arqueologia. O nosso Laboratório de Arqueologia e Paleontologia da Universidade do Estado da Bahia é um laboratório que está completamente reformado, dispõe de uma reserva técnica de grandes dimensões e também de uma área de exposição que é resultante das pesquisas que fazemos na região. Younger.